antes. Muita gente se perdeu. Eu não sei como é que aconteceu. Devo dizer que foi tão inocente. Essa paixão antiga não pensei. Que fosse me iludir, agora eu sei. Foi pura maldade o que ela fez com a gente. Ela decidiu entrar na animação. Eu sinto por você me despertou. Agora a gente pode se encontrar. Se você disser que vai voltar, pode ter certeza que tudo mudou. Yeah.